as a reaction against the urban environment and the enslavement and exploitation of animals and damming of rivers. Around 10,000 years ago, when we human beings shifted from living aligned with nature and in harmony with nature to wanting to control nature, there was a group of us who said, I don't know if that's the way it's going to ultimately bring happiness. And they held back. And as more and more cities developed, those people we call yogis now retreated into the forests and the jungles and the mountains to see if there was a better way to achieve happiness and bliss and the knowledge of who we really are. Ela tá falando sobre a questão desse isolamento dos yogins, né? A gente viu um pouco sobre isso na live com o Lucas, que ele falava sobre essa questão que eles começaram a se... Que hoje vem se trazendo em termos de formação histórica, que eles começaram a se isolar por conta da urbanização, e a urbanização da Índia, ela acabou trazendo muitas mortes, porque era muita gente, e aí esses caras começaram a se isolar para ver a questão da vida, assim, para ver como é que eles podiam viver melhor ou viver mais tempo. Então faz sentido ali o que ela fala, né, que eles se isolaram para tentar fazer uma revisão, assim, do que poderia deixar a gente mais feliz, de como a gente poderia, de fato, viver uma vida melhor. E ela fala sobre a questão do isolamento. Então, é claro que é uma decisão totalmente pessoal, né, mas em geral, assim, você viver longe de um centro urbano, a gente tem, às vezes, circunstâncias que a gente não consegue mudar, mas você viver dentro, fora de um centro urbano, favorece a questão da redução de estresse, favorece a questão de a gente reduzir aí toda essa atividade mental. E então, esse foi um recurso que os yogins tomaram, de se isolar, e hoje é um pouco mais fácil a gente viver longe de centros urbanos, porque o trabalho remoto é cada vez mais acessível, assim. Então, é algo de se pensar, e mais pra frente, todo mundo que puder, assim, pensar nessa possibilidade, fazer um teste, que é algo que vale a pena. Foi algo que os yogins adotaram, e particularmente eu também acredito que isso seja favorável. Yoga has a great capacity to help people heal and help people overcome challenges. But I think it's also important that we don't, let's say, get stuck there, because ultimately yoga is about self-realization. So let's use it to get better, or let's use it to heal, but then let's keep going with yoga to really get to the juice of yoga, which is to really know the truth of who you are. And I don't know if you can really quantify that through Western science. Still, it's great that Western science is bringing more people to the practice, because it's giving them a language that they need in order to enter. Yeah. For me, the yoga practice went from the physical mental realm to the energetic emotional realm to the psychic symbolic. It was a very practical practice that evolved emotionally and then opened me up spiritually. And at one point there was just, well, now what? And it was surface. It was always surface. It was take everything that you've learned and take it off the mat, get it out of your house and bring it out into the world where it actually matters. A lot of the teaching of yoga is about invisible realities that have been seen by deeper faculties. This is where modern science doesn't quite see what yoga is seeing. What they're seeing is interesting, but they don't see that there are other faculties of seeing. The word Veda, from which yoga comes, means to see and gives us video. And what a guru gives or a teacher gives is darshan, a vision that might not have been obvious at first. The tremendous transformative power of yoga, it offers these techniques to move through emotional, mental blockages and challenges, and really allows you to find your true seat of power, your sense of yourself. It integrates the mind, the body, and the spirit, so people reconnect with their soul and soul purpose. And it clarifies things in people's lives. It helps people fulfill personal destiny. It's a very deep spiritual devotional practice. And at the same time, it's this beautiful physical practice that creates well-being. What I feel is everything, you know, exists for a reason. Sometimes it's in the West especially, it's a very
o que esse documentário trouxe, assim, que eu acho que é muito válido para nós, assim, porque ele vai bem de encontro de tudo que a gente vem falando aqui, tá? Que o yoga pode ser uma busca só por um desenvolvimento da nossa capacidade mental, cerebral, e que isso vai ter diversas consequências positivas para o nosso comportamento, para nossa saúde, para o nosso bem-estar. O desenvolvimento da neurociência, ele vem crescendo cada vez mais. Então, se você encara o yoga como tradicionalmente ele é, como a mente é a responsável por tudo de ruim, por todos os maus, a mente pode ter ali um desequilíbrio nessa reação com relação ao que acontece na nossa vida, mas não necessariamente ela é o fruto de todo mal, né? Ela é o fruto de todo bem também. Então, tudo que a gente desenvolveu hoje com o ser humano, a gente só não tá aí na rua, descoberto, passando frio, por conta da nossa mente. Então, a gente não pode negar, mas toda ferramenta muito poderosa, ela pode ir pros dois lados. Então, de fato, a mente pode produzir muito sofrimento. E não é negar isso, mas saber trabalhar com ela, saber desenvolver muito, como que a gente pode desenvolver melhor, conhecer o funcionamento da mente, que tudo isso vai nos ajudar a ter uma vida melhor, uma vida com mais qualidade. E isso, na nossa visão do Yoga Teo, ela tá além de você buscar uma iluminação, de você buscar o seu propósito final. Você viver bem no aqui e no agora, você viver com saúde, você ter o seu corpo funcionando bem, apesar de todas as dificuldades que a gente tem aí na vida, é mais importante do que simplesmente buscar um transcendente que nunca chega, ou negar o corpo, ou negar a própria estrutura da mente. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa live. Tem um outro documentário desse mesmo grupo aí, que mais atua mais na parte do estresse. Provavelmente a gente vai pegar também para comentar. Mas espero que vocês gostem. Deixem aí os comentários o que vocês acharam. Lembrando que a gente tem aqui os dois links para essa oportunidade única para quem quiser começar a aprender com a gente, para ver lá no curso de formação como a gente pode ensinar e estimular mais essa visão do yoga de uma forma mais racional, científica, lógica, sem nenhum apelo para o transcendente, para algo que não consegue se explicar, mas conseguir trabalhar o yoga de uma forma que a gente consiga abranger mais gente, trazer pessoas que são céticas, que, ah não, esse negócio não funciona, mas peraí, me dá uma chance aqui de eu te explicar. Deixa eu te explicar como funciona uma amígdala, deixa eu te explicar como funciona um sistema simpático, um sistema parasimpático. Então, tudo isso a gente está desenvolvendo nesse curso de formação, para as pessoas poderem ensinar o yoga dessa forma. E também quem quiser praticar com a gente. Então, quem quiser praticar com a gente está com uma campanha agora que vai ser só em abril, com valor especial. E quem quer contribuir, faça uma assinatura lá, mesmo que você não puder fazer, você vai ajudar esse trabalho a continuar, essas lives aqui a continuarem todo final de semana, todo sábado, com qualidade, com pesquisa, com coisas interessantes aí para trazer. Muito obrigado a todos. O Marcelo deu uma dica aqui do livro A Moderna Ciência do Yoga. Eu recomendo também, já li esse livro, é de um jornalista do New York Times, que ele traz também várias pesquisas. E lá ele tem todas as referências das pesquisas e tal. É bem interessante, quem quiser ler, complementa essa live de hoje. Vai bem nessa linha aí do que a gente conversou hoje. Então, tenha uma boa semana. Quem é nosso aluno, eu espero você nas aulas amanhã. Amanhã, às 18 horas, eu tenho a minha aula. Eu vou esperar você lá. Se você ainda não é nosso aluno, aproveita hoje. Olha o link aqui na descrição e aproveita para começar a praticar com a gente. Fiquei muito feliz aí com os comentários, que vocês gostaram, e espero vê-los na próxima live, no próximo sábado, às 9 horas. A gente vai falar com a Cláudia, que é a produtora do perfil Yoga e Ciência, que é uma pesquisadora científica, vai trazer muita coisa legal para nós também, e eu vejo vocês por lá, tá bom? Então, até a próxima, bora trabalhar o nosso corpo e a nossa mente.